La Piscina di Venere situa-se em Capo Milasso, na Sicília, Itália. Capo Milasso é muito conhecido também devido a uma capela que foi construída dentro de rochas em homenagem a Santo Antônio de Pádua, que se refugiou ali em 1221, depois de um naufrágio. Para chegar até La Piscina di Venere, ou Piscina de Vênus, é necessário deixar o carro estacionado perto de uma rota. Essa rota deve ser percorrida toda a pé. Durante o percurso, encontramos muitas oliveiras e alguns pés de cactos. Do percurso inicial até o destino final, se deve percorrer a pé de 15 a 20 minutos. Cada minuto caminhando e percorrendo essa rota, podemos contemplar a beleza desse lugar. Depois de caminhar alguns minutos a pé, nos deparamos com muitos degraus para descer até chegar ao destino final, que é a Piscina de Vênus. Para visitar esse maravilhoso lugar no verão, é aconselhável usar calçados confortáveis, não esquecer do protetor solar e também de trazer a roupa de banho para fazer o mergulho na maravilhosa piscina natural.
Depois de percorrer 15 minutos, chegamos ao destino final, que é o Lago Natural. Para fazer o banho na piscina natural, as pessoas deixam seus pertences pessoais em cima das rochas e caminham um pouco entre elas até chegar à água. Durante o verão, a temperatura da água é super agradável. Fazendo o mergulho, podemos ver algumas rochas e muitos peixes. Gente, eu passei ali, ó, das pedras, vim nadando até aqui, ó. Vou mostrar aqui a vocês. É quase o pôr do sol, ainda falta mais de uma hora. Olhem que lindo aqui. Ali do outro lado, a água parece que é um pouquinho mais fria, não sei porquê. Eu acho que da corrente do mar, né, da água do mar. Aqui a água é mais morninha nessa parte aqui. Água praticamente transparente, vou mostrar aqui a vocês.